gente está aqui para fazer slime gigante. Então, que começa a diversão. Então, na minha da Ju. Nós vamos começando a botar a cola. A gente vai botar 3 tipos. Pode começar. Nossa! Que isso? Você fez aí na cama? Não sei, só sei que eu tô sujando minha mão. Só sei que eu tô passando uma coisa pra você que tá você. Ei, sujei a minha. E eu sujei minha mão. Ai, meu dedinho. Você jogou. Ai, meu dedinho. caraca, minha mão tá espalhando pra outra, não. Vamos gastar todos esses tricolas. Ai, a caixa tá melada. Eu vou ajudar vocês, meninos. Um monte de tricola. E mais um pouquinho aqui. Pronto, gente, já acabou. Dá pra ouvir? Vamos a outra. Tem muita cola. Terminou a minha, ei. Meus bolas, mas não sei. Ah, patinho. Nossa. Uma piscina de Aqui no cola. Gente, uma piscina de cola. Aí deixa pra e aperta de novo. Olha que eu vou assim. Nossa, minha mão já tá cansada. Olha. Também eu tô passando com muita força. Era essa que tá passando isso, não é a minha não. É minha. Pronto. Ajuda aí, vai. Peraí. Ai, mas eu tô ficando colado. Colou, já era. Vamos fazer o que agora? Agora vocês vão colocar um Corante. creme de barbear. Creme de barbear. Eita. E tem que cobrir toda a cola. Gente, tá no meu cabelo! Ele tá no meu braço. Tá acontecendo com essas coisas. Ele é bem gracioso. Gente, nós estamos no jardim. E bem ali na frente do nosso jardim tem umas crianças brincando. Cachorro. Tem que ter mais. Muito mais. Tem que acabar esse barba? Barba? É, gente. É, eu acho que esse pote é pequeno pra isso, hein? Tá bom. Eu tô achando esse pote pequeno. Agora nós vamos misturar. Ele aparece. Ai. Se você tá bom, você me dá. Ai, nem vou sujar minha mão mais que daqui. Só. Assim, ó. Mistura. Ai. É assim que mistura. Vai cair! Meu Deus, ele vai cair. Acho que nós vamos ter que colocar outro pote. Acho que esse pote vai ser pequeno, hein? Ah, vai Minha não. mão vai virar suja, só pra ver se... Gente, nós tivemos que pegar outro pote, porque aquele pote ficou pequeno. Eu tô... Ah! Eu acho que acabou isso daqui. Sente o chão também. Claro que a nossa amiga vai Cadê o outro que misturar? ali, ó. Ele tá só falando.
Aqui, gente. Aqui. Afundou. Os dois. Eita, Belé. Eita, Belé. Ele fala, mas o jeito. Vocês têm que tirar. Não é não. Ai, que é isso? Isso. Vai ficar azul. Ai, não tem que me... A sua tá pior. Cadê o outro? Pega aí no chão, Marta. Opa, caiu. Pera. Nossa, até que eu fiz assim. Peraí. Ai, daqui a pouco eu vou tomar banho de sua blusa! Eu vou lavar depois. Minha blusa! Caraca, foram nem mexer no meu almoço. Ô mãe, eu vou misturar com a mão. Calma, você já vai botar a mão. Já tá com a mão toda melecada. Ah, vamos! A gente já tá com a mão delicada mesmo. Então tá, então bota a mão, vai. Vamos? As meninas estão loucas pra botar a mão. Vamos. Eu não, eu tô tranquila aqui na minha. Eu vou mostrar assim de cima pra vocês Vamos, Maria. verem. Olha, gente. Vamos. Olha que legal Olha. isso. Só uma vez. Vamos colocar a mão, então vai. Tum, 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 tum. Ah, já arrependi. Vamos. Agora. Gente, agora nós vamos colocar o corante. Vocês não podem colocar a mão no Tira, eu corante. vou tirar isso daqui agora. Ai, agora que eu tô fazendo. Olha, tive uma ideia. Ai, tá bom. Gente, ó, nós vamos colocar corante vermelho agora pra ficar rosa. Primeiro da Mariana. Gente, se vocês encostarem a mão nesse corante, vocês vão ficar manchados. Tem que Eu misturar sei. com um negócio. A gente limpa. Mano, já era. O meu não. A Mariana, mano. Já era. Olha que corante mais simples. Ai, Tem que mexer bem. nossa, já tá ficando. Olha, tia, o meu tá ficando muito. Mamãe, o meu tá Ô, tia, tem que pegar uma toalha, senão eu fico louco com isso aqui na minha mão. Eu fico louco com isso aqui na minha mão. Eu fico louco. Nossa, olha, é rosa choque. Vai mistura pra ficar rosa, gente. Nossa, meu tá ficando vermelho. Vai ficar rosa daqui a pouco. Tá ficando alemão. Nossa, eu não acredito, mãe. Vai mistura. Eita, ficou rosa. Deixa eu dar uma ajudinha a Essa ela, mão gente. ficou... Ai, mamãe, o meu ficou muito. Tem problema, não? Tá manchado. Ai, o meu já tá muito. Ai, que lindo, gente. Ih, tá ficando rosa, só que não choque. Se você mexer mais, eu acho que fica choque. Tá ficando roxa, é claro, tá? Mas dá pra saber. Ai, que legal isso. É diferente. Que arte legal. Eu nunca vi essa mão, se vocês querem saber. Primeira vez. Nem nós nunca fizemos. Agora eu vou ajudar um pouquinho a Mari a misturar. Porque eu já não dou aqui melequinha. Eita. Meu Deus do céu. Gente, não Nossa, dá, olha o meu. não dá pra criança fazer sozinha isso aqui. Tem que ter ajudinha. Oh, você jogou um pouquinho aqui. Sim. Chama de volta. A gente vai misturar tudo ainda depois. Com a mão. Ufa! Gente, olha. Vejam de cima como está ficando. Olha isso. Que lindo. Agora eu quero mexer no meu nariz, não posso. Tá coçando o nariz. Tô botando na bochecha. Agora é a hora mais esperada. Vou botar as mãos? O colírio. Eu
caloreiro. Aqui, ó. Vai colocar as mãos. Vocês vão misturar com as mãos. Acho que todo mundo aqui nem eu só faço. O colírio é pra soltar, gente. A gente vai misturar com a mão. Aham. O colírio vai ficar estilo slime. A gente vai misturar com a mão, tá? O colírio é uma coisa... Ah, meu pai não tá vendo. Ai, olha meu shortinho. Coitado do meu short. Ai, vocês são muito frescos, hein? Vai, misturei com a mão. Com a mão. Vai. Ai. Vai com a mão. Ai. Olha, já tá ficando solto. É, já solta. Ah, mas já vai ficar branco. Ai, vai cair. Olha. Ai, gente. Agora nossa. Não, coloca o colírio aí. Ah, não dá. Vai. A gente podia botar. Só que se bem que a nossa mão tá melequenta, Bota né? tudo. Mistura, tem que misturar. Gente, Olha. olha isso. Olha, tá aqui. Pega aí. Ai, afundou. Arrumou, tia. Pega. Jogou na minha mão. Pega. Não dá, minha Vai mão tá soltar depois. Bem vai assim, soltar. ó. Minha mão tá melequenta. Tá bem assim, ó. Não dá pra você nada. Bota mais um. Ai, não deixa. Acho que eu não sabe como o lixo se cair. Gente, Meu não Deus. dá. Não, mas pequeno. Vou ajudar elas. Eu não. Olha, tem um pouquinho de calor. Nossa, minha mão tá cansada. Ai, você me molhou. O seu queixo. Tá no rosa. Que frescura, velho. Mamãe, você tá juntando assim. Essa eu quero brincar com. Já tô brincando. Eu vou cobrir o Mario. Caraca, amor. Olha minha mão, que bizarrice. Já sei, ó. Ó. Que bizarro, mano. Olha minha mão. Minha mão é. Criança é pra misturar, ainda não tá pronto. Assim. Tá prontíssimo. Ajuda a Mariana. Vem. Ajuda a Mariana também. Oh, você vem. Ajuda a Mariana também, né? Poxa. O negócio tá aqui dentro. Ah, A espátula aqui. você misturou com as mãos. A espátula. Ô, mamãe, cadê minha espada? Já pintou. Afundou! Arrumou? Aqui a espada! Cadê? Cadê a espátula? Tá aqui! Gente, tem que colocar mais colírio. Minha mão tá toda vermelha. Como é que eu faço pra colocar? Ah! Mamãe, minha perninha! Eu acho. Nossa, ninguém pode tirar a rosa da minha mão. Cadê? Nossa. Ah! Deixa cair. Quero mais colírio. Eu quero mostrar meu nariz. Eu quero gostar da minha testa. Não, Ai, meu cabelo, meu Deus. Para de fazer isso, menina. Você vai colocar o cabelo aí dentro. E vocês estão sujando a mesa. mamãe, minha mão tá ferrada, né? A minha tá atrapalhando. Pronto, assim. Agora eu vou tentar tirar com a mão. Olha o que eu vou fazer. Pra colocar mais. Pra soltar mais. Ai, vai. Sai, cola. E agora, gente? Agora ficou. Suja o colírio. Ai, gente. Ai, Cuidado pra não cair, gente. Vai, segura. Nossa. nossa, solta. Tá difícil soltar essa coisa, hein? Tem que misturar, querida. Nossa, se eu tivesse cuidado aqui na minha roupa, ia ser um sucesso. Ai, olha como eu tô. Olha. Gente, como é que eu vou mexer com a câmera com essa mão?
segurei. Olha, o nariz tá coçando. Gente, quando eu vou tirar uma outra pessoa. Ah, o nariz tá coçando. Parece um chiclete. Sério? Parece uma folha de chiclete. Ah, fazer uma bolinha de chiclete. Aquela bola de chiclete na vida dela. Gente, eu quero desligar. Tá filmando? Tô. Mas, gente, nós voltamos. E ficou muito maneira a moeba. Ficou dura, quer dizer, né? Olha, ela ficou realmente uma moeba. Faça isso, só que peça sujeito um adulto, porque isso daqui é muito melequinha. Nós vamos tomar banho. Porque apesar que nós se E divertimos. a sua testa, seu cabelo, sua testa tá coisa. E você pode fazer a moeba no tema que você quiser. Nós precisamos da moranguinho. E ficou muito linda, só tá cheirando a barbeador. Tá cheirando Ai, barbeador. Não, barbeador não. Creme de passando no bigode. Olha, E agora, olha o que eu fiz. e agora ficou com uma coisa de 3D. Olha com 3D. Cara, essa moeda ficou muito legal. Ficou em 3D. Aqui. Tá grudando na minha mão, ó. Olha aqui. Eu boto... Gente, pode fazer assim, ó. Rapidinho, ó. Cara, eu ainda tô se sujando aqui na Gente, moeba. você tá mas- vendo esses buraquinhos? Eu fiz assim. Olha só, ficou muito lindo. Uma Gente, coisa ó, de 3D. eu consigo fazer uma bolinha, ó. Uma bolona, quer dizer. Olha a minha bolona. Gente, essa moeba é a Olha minha maior bolona. a moeba do YouTube. É 3D. Cai a moeda. E não gruda no chão. Olha, nem que o grudou no chão caiu a moeda, gente. É por isso que é 3D. Gente, olha o que eu vou fazer. É, Ó, bigode, bigode, tá bom. Ah! Ai! Não! Ficou? Você ficou? Gente, eu quando ela tirou, eu vi que ia ficar assim e eu tirei. Ai, mas aí. Ah, não quero ficar com coisa não. Fica um pouquinho. Nossa, minha mão. Olha, essa moeda... Oi, ficou- Mariana, bate aqui. Tirou! Ai! Ai! Olha o que eu puxei. Tenta levantar. Oi! Cadê um bigode? Bigoduda. Não tem problema se sujar aqui, nós vamos tomar banho. Ah, olha, ó, eu vi um vídeo que fez assim, ó, peraí. Eu vi um vídeo que fez assim, umas bolinhas e botou aqui. Oi, gente, olha meus buchos. Cuidado, agarra no cabelo, menina. Eu fiz meus bochechinhos ficou vermelho. Olha como ficou máximo. Ai, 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 ai. Tá na hora de barbear. Ai. Tá na hora de eu arrancar meu nariz, palhaço. Olha, ficou muito legal. Depois de muito Vamos trabalho, voltar tudo. depois de muito trabalho e muita sujeira, ficou muito legal. Eu vou na Vai, estica aí. Vai, estica pra cima. Uau! E já tá, Mariana! Não, cada uma estica de um lado, vai. Uau! Deixa cair. Vamos fazer. Caramba! Mas, gente,
É muito fácil fazer essa moeba e você precisa de uma ajuda de um adulto. É muito fácil? É muito fácil. Não é muito fácil, não. É muito fácil. E ainda se meleca tudo. Então, por favor, toma um banho depois disso. Não é muito fácil assim, não. Nem para, vai. Gente, meu nariz e bigode. São palhaços. Eu que inventei. Olha, maquiagem no olho. Não bota no olho, não. Bota no olho, não, seu maluca. Isso mesmo. Olha como ficou meu olho. Gente, nós começamos a fazer depois do almoço. Já tá ficando noite, olha. Tá super tarde já. Tá escurecendo já. Gente, olha o que aconteceu comigo. Ai, meu bico. E eu tô toda suja. Nossa, não. Olha, eu só usei isso, tá fervendo. Olha aqui, vamos fazer assim, olha. Bora lá, você uau. Olha, ficou muito maneiro, ó. Eu vou pegar o melhor. Gente, não. Ai, meu Deus, eu vou ter que parar aqui, gente. Vai dar muito trabalho, muito legal. Depois a gente vai ver aí o que a gente vai fazer com tanto moeba. Pode colocar aqui nos comentários o que vocês acham que a gente deve fazer. Cobrir a casinha! Ou cobrir uma pessoa, que é a Emily. Não, é mamãe. Mamãe tem que ser mamãe. Não, aí quem vai filmar, papai? Eu sei filmar. Então, pessoal, dei muito gostei. Eu sou profissional. Eu não sou profissional. É, muito profissional. Olha só como é que ficou 3D. Vai, Paulo. Paulo. Deixa eu encostar na boca não, hein? Eu tô sendo suada por isso aqui. Agora vamos finalizar, vai. Quem quer dormir com a moeda em cima do corpo? Passei uma noite com a moeda em cima do corpo.